Olá, meus irmãos, Deus os abençoe, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para mim é um grande privilégio estar aqui para mais essa conversa e hoje eu quero meditar em alguns parágrafos da mensagem O Futuro Lar, que fala muito a respeito dos pensamentos que estavam na mente de Deus, e esses pensamentos são chamados de atributos, e esses atributos, então, têm que ser manifestados, porque toda a palavra de Deus ela não voltará vazia, ela cumprirá o propósito para o qual ela foi enviada. E Deus não fala nada que aquilo não seja eterno e que aquilo não tenha que se cumprir. Por isso nós cremos na palavra falada, que é a semente original. O profeta pregou uma série de mensagens com esse assunto, mostrando o poder da palavra falada. O próprio Jesus disse em suas parábolas de que o semeador saiu a semear. Ele disse que a palavra é a semente, e cada um de nós que estamos colocados aqui sobre a terra somos uma semente da palavra falada, ou melhor, um fruto da palavra falada, e dentro desse fruto está o germe de vida. Então, há uma escritura no livro de Lamentações, capítulo 3, verso 37. Quem é aquele que diz... E assim acontece, quando o Senhor o não mande, então nenhuma palavra, ou algum pensamento, ou alguma intenção dita por alguém se cumprirá, exceto aquilo que Deus pensou e Deus expressou e Deus falou. Por isso, Romanos capítulo 8 diz que a terra aguardava a manifestação dos filhos de Deus, ou seja, os filhos que estavam na mente de Deus e que foram expressados pela palavra. Então a terra inteira geme com dores de parto, aguardando essa manifestação. E esses filhos só poderiam ser manifestos se fossem os pensamentos expressos de Deus, que são eternos. Então, há um célebre versículo em Amós capítulo 3, versículo 7, que diz que certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Então, isso é algo muito grande. Então, um princípio que Deus usa é que se ele tem algo para dizer ou algo para fazer, ele o fará através de um profeta. Porque um profeta é a boca de Deus. Então esses pensamentos expressados tornam-se a palavra. Tornam-se a palavra falada. Veja, e tudo que está na Bíblia estava um dia na mente de Deus em forma de um pensamento. Por isso temos Gênesis 1. Desculpe, São João 1. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. E o verbo se fez carne. Então, cada palavra que estava na mente de Deus, esta palavra é Deus. Ela é eterna. Deus em forma de palavra. E quando ele expressa essa palavra se torna carne. Então, no parágrafo 148 da mensagem Futuro Lar, referindo-se a esses pensamentos expressos, veja, e referindo-se ao eleito, ao predestinado, e a quem também não é predestinado, veja o que diz o profeta. Abre aspas, mas se houver entre vós um que seja um profeta, ele está citando a Bíblia, eu, o Senhor, falarei a ele, e se aquilo que ele diz acontece, então aquele sou eu. Veja, não é o homem. É Deus através do homem. Cada profeta que escreveu a Bíblia, estes homens não expressaram seus próprios pensamentos. Eles foram inspirados. Por isso a Bíblia disse que nenhuma escritura é de particular interpretação. Veja, Deus é o seu próprio intérprete. Veja, porque ele não está expressando seus próprios pensamentos, ele está expressando meus pensamentos. Veja, meus atributos são as coisas que hão de vir.
uso a sua boca para expressá-los. E após dizê-las, elas têm que acontecer. Os céus e a terra passarão, mas minhas palavras nunca falharão. Fecha aspas. Isso foi o profeta expressando um pensamento a respeito da Escritura. Isso é algo muito grande. Quando a gente pode captar isso, nós vamos entender que toda essa mensagem não foram os pensamentos de William Branham. Foi a expressão dos pensamentos que estavam na mente de Deus. Portanto, a mensagem é a revelação de Jesus Cristo. Veja, são os pensamentos de Deus expressados através de lábios humanos. Aí encontramos então Apocalipse 10, os sete trovões que soaram. Veja, a voz de arcanjo, a voz da ressurreição. Veja, Cristo, através da palavra, chamando a igreja, convocando ela para subir mais alto. Então, 149, Isaías disse: uma virgem conceberá. Isso está concluído. Veja, ela irá conceber. Aquilo que Deus disse, ele faz. Então, isso tudo é para restaurar a nossa fé na verdade da palavra. Algo muito importante para entender é que o profeta somente reproduziu a vida de Deus através dele, porque ele era uma semente original. Ele estava nos pensamentos de Deus. Dentro dele havia um germe de vida e havia uma escritura que dizia a seu respeito, a respeito do seu ministério. E o mesmo é com cada eleito. Cada acontecimento da nossa vida será executado, porque primeiro era um pensamento da mente de Deus, Deus ordenou aquilo e nada pode impedir. Seguindo então, através de seus profetas faz saber todas as suas manifestações, porque são os atributos de Deus, veja, pensamentos expressos. Agora, aqui está isso, estava esta mulherzinha, ela era um de seus atributos. Agora ele vai dar um exemplo citando a mulher do poço. Então, por que Jesus havia de passar naquele dia, naquele momento, naquela hora, lá naquele poço onde estava aquela mulher? Porque sendo ele a vida, sendo ele o profeta, sendo ele Deus, ele foi lá para despertar a semente que estava dentro daquela mulher. A mesma coisa acontece conosco. Veja, quando nós somos eleitos e predestinados, o Espírito de Deus vai ao nosso encontro, porque não é o homem que busca Deus, é Deus que busca o homem. E quando o Espírito Santo vem sobre a semente para regá-la, por isso Jesus disse em São João, quem não nascer da água e do Espírito, então veja, um nascimento espiritual, um nascimento vindo através da predestinação. E a função do Espírito Santo é dar à semente uma oportunidade para se manifestar, ou seja, para viver. Então ele toma a mulher do poço como um exemplo, e toma um sacerdote como um exemplo. Veja, e ali estava um sacerdote, veja, de uma forma religiosa, tradicional, quem é que representava a verdade para o dia? Quem representava a luz? Evidentemente que era o sacerdote. Ele era um religioso, ele cuidava dos sacramentos, cuidava das coisas do tabernáculo. A mulher do poço, naturalmente, com cinco casamentos, ela não era a luz para as pessoas. Mas veja, ele tinha aprendido isso da Bíblia. Ele tinha aprendido que Deus era Deus e que havia e ele havia aprendido que a santidade estava correta. E ele aprendeu que aquilo ali era uma lei de Deus. Ele havia aprendido por causa da concepção intelectual. Então, muitas vezes você encontra pessoas dentro da igreja que parecem ser pessoas excepcionais, mas elas apenas estão na igreja porque elas aprenderam que ir para a igreja é uma coisa certa, aprenderam que um código de ética e moral é uma coisa certa, não roubar, não beber, não fumar, não adulterar. E ele aprende isso de uma forma intelectual. Porque se você for em algumas culturas, por exemplo, que nem pregam o evangelho, mas eles têm um código de ética, eles agem muito melhor que muitos cristãos dentro de igrejas.
Por exemplo, se você vai no Japão, uma criança vai para a escola e ela aprende lealdade, ela aprende honestidade, ela aprende a trabalhar, ela aprende a ser organizada, a ser pontual, ela aprende a respeitar as pessoas, mas ela o faz porque ela está aprendendo intelectualmente. Ensinaram para ela que para viver em sociedade essas regras são importantes. Ela não pode quebrar essas regras porque ela seria rejeitada da sociedade. E muitas pessoas fazem o mesmo com o cristianismo. Porque quando a palavra é manifestada, eles não podem entender a palavra. Então veja, ele havia nascido da linhagem correta, ele era um levita, um sacerdote. Mas ele não conhecia isso pela concepção... Desculpa, mas ele só conhecia isso pela concepção intelectual. E quando a luz da hora, a palavra feita carne, Emmanuel, Jesus Cristo, vê, ele aprendeu aquilo pelo que havia acontecido. Não pelo que estava acontecendo. Ele aprendeu por uma mensagem do passado, daquilo que Moisés e Abraão ensinaram. E quando ele encontrou o que estava acontecendo, sua denominação não disse nada sobre aquilo, portanto, não tinha representação daquilo. Ou seja, ele não era um pensamento na mente de Deus, ele não era um atributo, não havia nada a respeito dele na eternidade. Mas aqui, veja, aqui estava um Redentor sobre a Terra, naquele tempo, para redimir aqueles atributos de Deus. Então, o que era a mulher do poço? Ela estava em seus pensamentos? Ela era predestinada? Por isso ele foi até no poço, porque ele estava atrás da ovelha perdida. Ele estava atrás da semente que ele semeou. Mas quando ele encontrava com os fariseus, ele era duro. Ele os chamava de raça de víboras, sepulcros caiados, hipócritas, porque ele sabia que dentro deles estava a semente da serpente. Mas na mulher do poço, ele sabia que dentro dela havia uma, que havia dentro dela uma semente, que havia uma representação dela na eternidade. E quando ele se manifestou para ela, ela o recebeu. Veja, ela nunca questionou aquilo. Ela disse, quando o Messias vier, ele fará isso. E aquilo concluiu. E ela viu aquilo feito. Então ele disse, eu sou o Messias. Veja, simplesmente se foi dizendo a todo mundo, venham, vejam o que eu encontrei. Ela tinha encontrado o Messias. Então esse processo, veja, de reconhecer a mensagem do dia, receber a palavra da hora, são esses processos que nos limpam. A lavagem da água pela palavra. Então, repetindo, Lamentações capítulo 3, verso 37. Quem é aquele que diz? E assim acontece. Quando o Senhor o não mandar, então aí está. Nenhuma palavra que sai da boca de Deus voltará vazia. Mas aquilo que Deus não ordenou, não vai acontecer. Somente acontecerá aquilo que Deus ordenou. Meu irmão e minha irmã, que Deus te abençoe, espero que a conversa tenha ajudado, deixe aí o seu comentário e veja se sua inscrição está ativa. Até a próxima, se Deus quiser, em nome de Jesus, amém.